Olá, rapidinho a parte chatinha antes, já deixo passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Zona Estrategista. Hoje, para comentar o resultado da Guararapes, a gente teve inúmeros resultados divulgados hoje, é a última semana mais forte aí dos resultados no que tange o portfólio. A gente tem mais duas pós essa semana, né? Tem mais um monte de empresa ou de hoje para amanhã, mais duas na semana que vem. Então começa a reduzir aí a carga de resultados liberados. De qualquer forma, Guararapes, dona da Riachuelo, com uma operação financeira forte através da Midway Financeira, tá? Que agora tem autorização para operar com conta digital, toda aquela vibe de fintech. A gente já fala disso há algum tempo. A evolução positiva nesse trimestre, a gente vê uma continuidade da recuperação pós-fundo do poço, que foi o segundo trimestre de 2020, uma evolução forte da parte online, super positivo, muito comentado durante a teleconferência, tá? Ainda cedo, na minha visão, né, eu considero, para ter uma ideia mais clara dos moldes operacionais pós-pandemia, então de como a empresa vai de fato se estabilizar no pós-pandemia, mas não de uma forma preocupante, só deixa menos válida uma análise estratégica mais assertiva com relação à operação da empresa. Então a gente faz mais um acompanhamento aqui do andamento operacional nesse meio tempo, justamente visando ver como é que ela vai evoluindo, garantindo que ela está indo numa direção certa, mas o como vai se estabilizando naquela direção certa, aí são outros 500 e a gente vai avaliando com o tempo. Tá? Vale fazer um exercício de comparação. E aí eu falo aquele caso ali para tirar a sazonalidade, né? Eu vejo a diferença entre o pior momento, segundo trimestre de 2020 versus o segundo trimestre de 2019, e vejo a diferença do terceiro trimestre de 2020, que é esse período agora, versus o terceiro trimestre de 2019. Isso deve dar para a gente uma noção clara ali da melhoria, tá? A receita líquida de mercadoria na tela tem uma queda consideravelmente menor year on year do que a gente vê no segundo trimestre de 2020 versus o segundo trimestre de 2019. Então, assim, mostra claramente o início de uma volta da operação à normalidade. O mesmo acontece, esse mesmo movimento se confirma quando a gente olha same-store sales, e aí dá para olhar ali o do terceiro trimestre de 2020 consideravelmente menos negativo do que o do segundo trimestre, desculpa, do segundo, terceiro trimestre de 2020 consideravelmente menos negativo do que o do segundo trimestre de 2020, e especialmente esse levante, esse retorno à normalidade se mostra ali quando a gente olha o mês a mês desse último trimestre. Tá? O mesmo acontece com o EBITDA, que agora volta ao positivo depois de um resultado bem negativo no segundo trimestre de 2020. Mais do que isso, a diferença da normalidade ali pro resultado do período em questão é algo que mostra o efeito negativo menor nesse trimestre agora. Então, a volta ali a normalidade da operação, e o prejuízo registrado se mostra não só muito menor, mas com uma diferença ali, com uma distância entre o que a gente tinha conseguido antes, no mesmo período do ano passado, versus esse período agora e o segundo trimestre de 2020. Tá? Então, assim, além disso, a gente tem ali, só para confirmar mais um pouquinho, o resultado da operação financeira, que também tinha sido muito negativo e que agora é consideravelmente menos negativo do que a gente teve no período passado. Tá? O importante não são os valores absolutos, mas sim o nível, tá? Dessa diferença frente ao período de normalidade, que seria terceiro trimestre de 2020 versus terceiro trimestre de 2019 e segundo trimestre de 2020 versus segundo trimestre de 2019. Esse year on year é que nos dá ali uma noção de um movimento claro, voltando aí à normalização da operação. A alavancagem está alta, mas o índice acaba sendo invalidado. Por quê? Porque a gente teve aí durante alguns trimestres o EBITDA afetado muito negativamente por uma questão pontual negativa, tá? Então não é como se fosse algo estruturalmente válido para o médio e longo prazo dessa empresa. Então, não preocupa, o caixa está em 3,34 bilhões de reais, o que dá uma tranquilidade com relação à solvência, tá? Novamente, ajudado pela forte geração de caixa operacional, em grande parte aqui pela redução da necessidade de capital de giro. É algo que, à medida que a gente for vendo acelerar a operação, deve voltar para pelo menos uma parte disso, né? Parte é ganho de eficiência, mas uma parte considerável deve voltar. É segundo trimestre que a gente vê isso acontecer, o anterior também foi assim. Deve voltar para a operação, mas à medida que acelera a operação, não me incomoda voltar mais capital de giro, uma vez que a gente vai estar gerando caixa pura e simplesmente pela operação em si. O CapEx, Capital Expenditure, de 9 meses de 2020, claramente focado em TI, tá? Como esperado e como a gente tem acompanhado trimestre a trimestre, eles justamente indo na direção de omnicanal, de online, da digitalização do banco e por aí vai, o que nos leva aí ao ponto mais importante deste momento, que é a evolução
do Omnichannel e do online, muito, muito positivo. A gente tem muita informação sobre isso no material distribuído pela empresa. Eu não vou colocar aqui, porque de duas uma, tá? Ou não vai dar para ler, porque vai ser 350 mil letrinhas pequenininhas, ou vai ser 30 prints de tela que eu não vou jogar aqui para a galera ficar esperando aí com musiquinha de elevador, lendo pontinho a pontinho. Eu aconselho baixar o release e ler ponto a ponto com calma. É consideravelmente extenso, tá na página 4 do release com transformação digital. Isso aí se encontra no RI da empresa sem nenhum problema. Mas em suma, são movimentos que dão continuidade ao crescimento online e de omnicanal de forma muito positiva, incluindo 380% de crescimento em vendas online, o que passa a representar 12,3% das vendas totais, isso já no movimento de abertura de todas as lojas. Então, de fato, é algo que tem uma aderência e vem aí para agregar nesse resultado como um todo. A Midway Financeira também com várias inovações nesse sentido, incluindo a integração no app da Riachuelo, e já com CDB aí, né, certificado de depósito bancário da Midway Financeira na plataforma da XP. Então, só movimentos para dar uma cor aí na operação, também descrito ponto a ponto na mesma área. Tá, daquela área da página 4 lá, vem na sequência do quando ele descreve Omnichannel e online. E também me positivo no que tange a Midway Financeira, a redução novamente no nível de perda de empréstimo pessoal, que é algo que a gente esperava que pudesse chegar ali até o final do ano em 30%, já está começando a mirar para baixo, um trabalho muito bem feito de cobrança que eles fizeram e que tem dado resultados aí bem positivos. Finalizando, a gente vê aí uma retomada das operações, ainda não em níveis pré-pandemia, mas ainda assim bem positivo, um crescimento agressivo de online e omni que deve alterar consideravelmente a forma que a empresa opera pós-pandemia. A Midway evoluindo, muito positivo, um caminho bem positivo para percorrer, ainda com algum espaço aí para passar por um pouquinho de tensão, uma volatilidade, mas nada que me preocupe. A minha posição está aqui do lado, zero preocupado com ativo. Tem uma distância considerável ainda do preço que está hoje em dia. Se eventualmente maturar uma operação ou outra, devo fazer preço médio para baixo. Gosto do ativo para longo prazo e não tenho qualquer plano de me desfazer desse ativo tão cedo. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim. Só ir lá falar comigo, eu não tenho qualquer problema de responder, tirar questionamento, tirar dúvida ou qualquer coisa do gênero. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como mero detalhe. Até a próxima análise, um grande abraço.